desse jeito. Nós estamos limpando um pouco o jardim aqui e o Noah tá aproveitando bastante, né, Noah? Já faz uma semana que ele não sai de verdade pra caminhar. Nossa, vocês não têm noção do quanto é ruim nessa época do ano. Porque o sol vai embora, tipo, muito cedo, umas 3. Agora tá indo, o sol tá se pondo umas 3:30, 4 horas pra ser mais exato, né? Mas daqui mais ou menos um mês o sol vai se pôr umas 3 horas da tarde. E isso é deprimente. E as árvores praticamente não tem mais folhas. E teremos que limpar pela última vez. Agora iremos limpar o jardim só na primavera. Daqui aproximadamente 6, 7 meses. E aí o Hannah tá com bastante ânimo, né, Johanna? Hello! Today is preparing for the winter in the garden. So we're gonna pack everything, the furniture, put down in the basement and take away a lot of leaves as well. Uh-huh. And Noah helping us. Eu tô vendo, tá dando trabalho, Noah, na verdade. Se virar as costas um minuto, o Noah faz uma bagunça terrível. Tem que estar sempre de olho, né? Criança, fazer o quê? Ei, Noah, tá indo pra onde, cara? Você está indo pra onde? Não pode não, uai. O que, é que você tá fazendo? Não vai comer folhas não, tá bom? Coisa linda pro papai. Seen pain you can't imagine. These days you take for granted. We fought us so you could have them. This truth you hold for ransom. Buried beneath the static. E depois de limparmos o jardim, parcialmente, nós fomos até uma cafeteria cerca de 10 minutos de onde nós moramos. Essa cafeteria e restaurante fica ao lado de uma estação de ônibus e ferry boat. O legal é que este lugar tem uma vista incrível do fiord que separa Oslo e a cidade que nós moramos, né, Soda? E aqui é onde pegamos o barco para ir para Oslo. Oslo não fica tão distante. Eu acho que vocês conseguirão ver ao fundo a cidade de Oslo. Nossa, tem um barulho de avião aqui. Esses aviões parecem bem antigos, da Segunda Guerra Mundial ou da Primeira. A Johanna está esperando ser atendida na cafeteria. Geralmente compramos pães aqui também. E o Noah está todo empacotado, né, Noinha? Coisa fofa, papai. E aqui é bem grande. E nós gostamos de vir pra cá porque tem uma visão muito bonita do mar. Do fiord, na verdade. Now we are at our favorite place here at Nesodden and it's a coffee place. O sol tá quase se pondo. Nossa, tava até feliz pra fazer mais vídeos, mas eu acho que não vai rolar. Agora só amanhã. Agora são o quê? What time is it now, Johanna? Can you check that for me? 2 o'clock. Ok, 2 horas da tarde. E olha pra o sol, parece que são umas 6 horas da tarde. Mas faz parte, né? Tem que se acostumar. Ou se adapta ou volta pro Brasil. No momento não dá para voltar pro Brasil não, vamos ter que ficar por aqui mesmo. Aliás, nós iríamos pro Brasil a viagem, mas infelizmente está tudo fechado. Iremos esperar para o próximo ano. Espero que apareça alguma vacina, porque tá difícil, viu? Tá difícil. A gente não pode viajar nem para a Suécia, nem pro Brasil, nem para nenhum lugar. Estamos praticamente presos. E a família da Johanna também não poderão vir, mas possivelmente eles mudem essas leis
até o próximo mês. Talvez eles possam vir para cá, para a Noruega. De qualquer forma, nós teremos que comemorar o Natal com a família da Johanna, porque será muito triste se não acontecer isso. E a Johanna está conversando com a mãe dela nesse exato momento. Também não gravei vídeo semana passada porque o tempo não estava ajudando muito. Foi uma semana inteira de neblina e chuva. Não dava para conseguir ver quase nada nesses dias, como vocês podem ver neste vídeo. Mas ao mesmo tempo eu até que gosto. Dá aquela sensação mística e é possível gravar vídeos bem diferentes. Ou seja, parece cena de filme de terror. Você quer ajudar o canal a crescer e me incentivar a produzir conteúdos como este? Então te convido a se inscrever nesse canal se você ainda não é um inscrito. Aqui você irá aprender muita coisa nova sobre a Noruega e demais países escandinavos. E é de graça, e garanto que você irá gostar muito. Conto com sua colaboração e apoio. O meu muito obrigado. Acabamos de chegar em casa e estamos bastante cansados. O Noah tá dormindo lá fora. E aí, o Johanna tá terminando de limpar o jardim. E antes que eu me esqueça, eu gostaria de dar um recado pra vocês. Então, eu irei fazer um vídeo com um amigo meu chamado Vinícius. Ele mora em Portugal. Basicamente, iremos mostrar os nossos bairros, né? Eu irei mostrar o meu bairro aqui na Noruega e ele irá mostrar o bairro dele em Portugal. Então, espero muito que vocês gostem desse vídeo. Na verdade, eu acredito que esse vídeo sairá até próxima semana, assim espero. Agora chegou a hora de dar comida à cria. Acabou de acordar. Johanna, what are you doing here? You cook what for Noah? Yeah, lax. Salmon. Salmão. Spinach. Espinafre, muito bom. And potato smooth. Ok, purê de batatas. Do you think you know you like this? Yeah, it's not easy with food. Tá difícil porque o Noah não tá comendo quase nada. É uma dificuldade imensa para dar comida para ele. Mas esperamos que ele goste. Será que é os dentinhos que estão crescendo? E o sol tá se pondo. Deixa eu ver que horas são agora. São 11 para as 4 da tarde no Brasil. 11 para as 15 para as 12. Nossa, que diferença. São 5 horas de diferença aproximadamente. E deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês o pôr do sol. Nossa, é muito lindo. Nossa, agora tá um pouquinho frio. É isso, o pôr do sol. Muito lindo. Eu estava pronto pra fazer o jantar, mas faltou alguns ingredientes. Então terei que ir ao supermercado. E agora é meio, tenho que utilizar máscaras, né? Deixa eu abrir aqui o portão. Não é tão longe o mercado, né? Dá pra ir de pé. Porém, está muito frio, então resolvi ir de carro. Ah, vida de sedentário. Deixa eu abrir o carro aqui. Muito bem. Ok. Oh, mas tá frio demais. Deus é mais. Uma funcionalidade bem interessante desse carro que eu gosto pra caramba. Se você quiser ver aqui atrás, você pode utilizar essa câmera, né? Você vê aqui dos lados e também aqui na traseira. Muito interessante. E aqui o pessoal já estão começando a decorar, né? O Natal está chegando, então eles são bem antecipados. Tá ficando bem bonito, viu? Nossa, eu gosto demais essa época natalina. Mas eu queria que minha família estivesse aqui próxima de mim. Ia ser muito interessante. Mas fazer o quê, né? Próximo ano, se Deus quiser. Eu confesso que havia me esquecido que aos sábados os supermercados aqui estão todos lotados de pessoas. Isso acontece porque aos domingos praticamente todos os estabelecimentos
Na Noruega, fecham. Então, geralmente as pessoas vão às compras neste dia. Acabei de terminar de fazer o jantar. Aqui está a Johanna. Obrigada. Can you try now? Of course. Você pode provar para ver se está bom? Uh-huh. Vamos ver se eu sou um bom cozinheiro. Uh-huh. Uau, tá um pouco escuro aqui, mas tudo bem. Eu acho que vocês conseguem ver. Uh-huh. Ten points. Ok, muito bem. Obrigado. E aqui temos bife à milanesa. Tem um molho especial chamado Bear Sauce. É um molho da Suécia. Purê de batata e salada. E o Noah tá comendo biscoitinho. Bem, agora chegou a hora de eu fazer meu prato, né? E aqui está os bifes, o purê de batatas e o molho. Esse molho é uma delícia. Muito bom, eu adoro esse molho. Então é isso, eu vou ficando por aqui, mas espero muito que você tenha gostado do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, porque isso me ajudará muito. Um grande abraço e nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau!